Olá, meus queridos e queridas Tolkien Talkers! Olha só o que apareceu! É verdade, já estão aqui na minha toca as quatro camisetas da parceria Nerd Store by Tolkien Talk. E eu já comecei o vídeo com a minha predileta, que é o Everybody Loves Tom. Nossa zoeirinha, um Everybody Hates Chris que todo mundo gosta aqui no Brasil. Bom, a gente sabe que existem dois tipos de leitor de Tolkien, aquele que ama Tom Bombadil e aquele que ama odiá-lo, por isso a gente pegou esse gancho. Mas essas camisetas não chegaram só na minha toca, não. Ouvi dizer que elas já atravessaram o Atlântico e estão em além de mar. Vamos dar uma olhada? Olá, Tolkien Talkers! É isso mesmo, as quatro camisetas, as quatro t-shirts da nossa parceria com a Nerd Store já chegaram aqui ao outro lado do oceano. Pois, como nós indicamos, a Nerd Store faz envio para vários países em redor do mundo por transportadora. Aqui, o tamanho das minhas t-shirts, assim também como o tamanho do César, é o PP, que aqui para nós corresponde mais ou menos a um XS unissexo. E agora vamos lá então trocar de t-shirt e também de música. E aqui temos The Wizards, os 5 Easter Eggs a recriar a famosa capa do álbum Abbey Road dos Beatles. Temos aqui então os 5 magos a atravessar a Terra-média para ajudar os povos livres na luta contra Sauron. César, mostra-nos lá como te fica a ti. César? César! Opa! Desculpa aí, eu tava meio distraído. Vocês viram aí que eu me empolguei, mas é que é um crossover tão legal da Terra-média com os Beatles que eu saí da casinha nesse Come Together, né? Vamos todos juntos. Mas por falar em todos juntos, outra belezura é a nossa landing page dentro do site da Nerd Store. Gente, lá tem explicação de todos os produtos, tem wallpaper para você dar download gratuito do celular, pro PC. Quatro modelos diferentes, tá muito legal e lá você também pode adquirir as camisetas. Assim, tá uma graça, a gente fez com muito carinho. Não deixem de conferir que tá muito legal. Mas depois de atravessar Abbey Road, a gente atravessa Rohan. É, aquele super discurso do rei Théoden na frente dos campos de Pelennor. Cavalguem, cavalguem para a ruína e para o fim do mundo, tinha que ser eternizado. A força e a coragem dos Rohirrim agora estão nessa camiseta. Pois bem, além disso, eu sei que outra pessoa também está usando esse super discurso no peito. Agora é com você, Inês. E depois de cada batalha, temos sempre um vencedor. E depois de cada sorteio, também. Vamos lá então ver quem foi o feliz vencedor do sorteio que fizemos no Instagram em conjunto com a Nerd Store para celebrar a nossa parceria. Vamos lá então ver aqui através deste programa, ele vai fazer a listagem de todos os comentários automaticamente e depois aleatoriamente seleciona um comentário. Os requisitos para participarem no sorteio era seguirem a página da Nerd Store no Instagram, seguirem também no Instagram a página do TT e identificarem três amigos num comentário, podendo comentar as vezes que quisessem, identificando amigos diferentes. E já temos aqui um perfil vencedor, temos aqui a Luna. Vamos lá ver se a Luna, que tem o perfil Lunary, segue as páginas do TT e da Nerd Store. Muitos parabéns à Luna por ser a vencedora do nosso sorteio e muito obrigada a todos vocês que participaram. E agora não só a Luna está nas nuvens, como também é Arendil. Só um momento. Agora sim, temos aqui a nossa quarta e última t-shirt Starlight, onde temos é Arendil, o marinheiro, a atravessar os céus na sua nau voadora Vingilod. E ele tem nada mais nada menos do que uma das Silmarils na sua fronte. E como Elwing, esposa de Arendil, voamos de volta ao Brasil. Pois é, tem gente que tem sorte mesmo. Então, por favor, manda os seus dados no nosso direct lá no Instagram, que assim que o Guairir e o Landroval estiverem por aqui, eu já peço para as águias mandarem o seu kit. A gente vai conversar aqui com o pessoal da Nerd Store para mandar rapidinho o seu kit. Parabéns, parabéns mesmo. Você acabou de ganhar essa caixa, linda edição de colecionador, com os três livros, a caneca e o marcador do TT. Por falar em coisas lindas, e aí, qual a sua estampa predileta? Qual que você achou mais bonita? Essa do Yarendil tá sensacional também. Queremos agradecer a todo mundo que comentou, que assistiu o vídeo, que participou do sorteio, que tá falando das nossas camisetas com a Nerd Store aí na internet. Ajuda demais o nosso trampo. Espero que vocês estejam gostando e conforme forem recebendo as camisetas, tirem fotos e marquem a gente.
Mas marquem a gente no arroba e também marquem a hashtag NetStoreByTokenTalk. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, do sorteio, do nosso hot site, dos produtos e esperem que novas waves estão por vir. Muito obrigado a NerdStore por essa super parceria com o Rohan e Gondor e a você que está sempre conosco, desbravando a Terra-média e Arda. Um grande abraço. Namárie. Até o próximo vídeo, pessoal. Um grande beijinho.